Bom, meu velho, essa questão de geografia da prova do Enem 2017, que compunha a prova de ciências humanas, é aquele tipo de questão que você tem que garantir. Sabendo como funciona a TRI, a teoria da resposta ao item, você já deve ter visto vídeo sobre isso, se não viu, procura lá. Tem que acertar essa questão porque ela é fácil. Não só pelo conteúdo dela, que é um conteúdo simples do estudo da geografia, mas porque a resposta está explícita no texto. É só a gente fazer a leitura que a gente consegue chegar na resposta da questão. Dá uma olhada nela aí pra mim, então. A questão diz que a configuração do espaço urbano da região do entorno do Distrito Federal se assemelha a outras aglomerações urbanas, onde é facilmente identificável a constituição de um centro dinâmico desenvolvido, onde se concentram oportunidades de trabalho, e a constituição de uma região periférica, que concentra uma população de baixa renda, com acesso restrito às principais atividades, capacidade de acumulação, produtividade, etc. e tal. Resumindo a ópera, o que ele está dizendo para você então? Que a constituição de muitas cidades no Brasil é um centro mais rico, mais desenvolvido, e a região periférica mais marginalizada, com não tanto acesso a coisas como tem a região central. Ok, tranquilo de entender. Vamos ver qual é a pergunta. A organização interna do aglomerado urbano descrito é resultado da ocorrência do processo D, e a gente tem as opções: expansão vertical, polarização nacional, emancipação municipal, segregação socioespacial ou desregulamentação comercial. Bom, meu velho, se a gente voltar no texto, o que ele está falando? Ele está falando que existe uma separação entre o centro das cidades e a região periférica. Ele está dizendo que na região central se concentra mais desenvolvimento, uma população com mais poder aquisitivo, mais acesso às coisas. E que na marginalização da sociedade, na região marginalizada, tem uma população de mais baixa renda, com menos poder aquisitivo, menos acesso a essas coisas. O que ele está falando? Da separação espacial, centro e margem, que configura numa separação também social, ricos e pobres. Qual é a alternativa que diz isso? Resposta certa, letra D, segregação socioespacial. Era só a gente fazer o destaque no texto das expressões que estão aparecendo aí. Constituição de um centro dinâmico e desenvolvido e uma região periférica concentradora de população de baixa renda. Uma segregação que é ao mesmo tempo espacial e social. Segregação socioespacial, questão de geografia, pura interpretação de texto.